A Bíblia manda nós corrigirmos os nossos filhos. Só que a Bíblia não manda a gente espancar os nossos filhos. O problema é que os pais só vão corrigir quando explodem. Quando estão possessos de raiva. E às vezes descontam a raiva, toda a carga de raiva, nos filhos. Eu fui pastor de igreja 10 anos. O que eu já ouvi de pessoas traumatizadas, porque tinham pais violentos, pais que não mediam onde iam bater, pais que não mediam com o que ia bater, com fio, com vassoura, com... não! E aí é que está o grande desafio, é você ter sangue frio para corrigir quando precisa. E eu vou dizer uma coisa, irmão. A gente precisa ter cuidado para não machucar os filhos. Deus já fez um lugarzinho assim, almofadado, que já é pronto para isso. Agora, irmão, tem pai que é na cabeça, é nas costas. Onde a mão vai, onde o chinelo voa, vai. Não! É até natural. A mulher, o marido chega do trabalho e fala assim: conversa com esse teu filho. Conversa, pelo amor de Deus, não aguento mais. Agora o homem falar pro menino assim: quando sua mãe chegar, eu vou contar para ela. Oxi! Tem homem aqui? Vou perguntar de novo: tem homem aqui? Provérbios fala assim: fustiga a criança com vara, mas não lances a sua mão para o matar.